28 años que levanta la pelota desde acá. ¡Remate! ¡Gol! Toma! ¡Gol! Pô, e aí, mano? Pô, o goleiro deu uma colaborada. 18 anos que levanta la pelota desde acá. Toma! ¡Remate! ¡Gol! Como foi o Rafinha que fez? Golaço absoluto. Um chute indefensável, um efeito que o goleiro não conseguiu segurar. O Brasil vai ser hexacampeão mundial. La tribuna! Toda de este lado, la tribuna es blaugrana. Que camisa é essa?